Se você quer começar a vender online, mas tem dúvida por qual canal começar, neste vídeo eu vou falar sobre marketplace e sobre loja própria, quais são os prós e contras de cada um deles para te ajudar a identificar qual o melhor canal para iniciar o seu negócio. Então vem comigo! Eu sou o Antenor Neto da Escola de E-Commerce e esse vídeo é para você que está iniciando com as vendas online e ainda está perdido sobre qual canal iniciar. Para quem está começando do zero, provavelmente o Marketplace será o melhor canal para iniciar o seu negócio de vendas online. Alguns Marketplaces como Mercado Livre, Shopee e Amazon permitem, inclusive, que você comece vendendo apenas como pessoa física, sem precisar de um CNPJ. Então, se você está começando do zero, a única coisa que você precisa é de produtos. A partir do momento que você já tem os seus produtos em mãos para vender, basta se cadastrar em um desses marketplaces e logo em seguida você também já consegue cadastrar os seus produtos e deixar eles disponíveis para venda nestes canais. Iniciar nos marketplaces pode ser uma grande ajuda para quem está começando no e-commerce. As principais vantagens é que você não precisa se preocupar com a infraestrutura do e-commerce, já que o próprio marketplace já é responsável por isso e fornece uma plataforma pronta para que você possa anunciar os seus produtos. Tudo o que é necessário para anunciar online já está pronto. Basta cadastrar os seus produtos. Você também não precisa se preocupar com investimento em marketing e aquisição de tráfego, pois o próprio marketplace também é responsável por atrair os potenciais compradores. Os marketplaces investem pesado em estratégia de marketing nas redes sociais, anúncios patrocinados e SEO. Além disso, o marketplace também é responsável pela mediação com o cliente caso ocorra algum problema com a compra. Então, você também não precisa se preocupar com a demanda de atendimento ao cliente, mas é fundamental que você resolva as pendências necessárias ou a sua conta pode ser penalizada. E uma das melhores vantagens para quem está iniciando é o baixo investimento, porque os marketplaces cobram um percentual sobre a sua venda e essa cobrança só ocorre após a venda do seu produto. Então, você cadastra o seu produto no marketplace sem nenhum custo inicial e quando seu produto for vendido, o próprio marketplace desconta o percentual que é a parte dele e libera o restante do valor, que é o seu lucro sobre a venda do produto. Trabalhar apenas com marketplaces também possui pontos negativos. Um deles é se tornar totalmente dependente dos marketplaces. Eu já vi muitos lojistas ficarem totalmente dependentes e acomodados, deixando de lado a oportunidade de explorar outros canais de venda. Dentro de um marketplace, você não tem nenhuma autonomia. Você precisa seguir as regras do marketplace em que está anunciando, ou caso contrário, não poderá vender neste canal. O anonimato também é um ponto negativo, pois quando o cliente realiza a compra, ele compra do marketplace e não de você. Isso acaba impossibilitando que a sua marca seja divulgada e que o público se conecte diretamente com o seu negócio. Já na loja própria, você tem isso como principal ponto positivo. Através da sua loja virtual, você consegue divulgar a sua marca no mercado e se conectar com o seu público, gerando uma comunidade e fidelização de clientes. Com a sua loja virtual própria, você tem mais autonomia sobre o seu negócio, mas essa autonomia pode te dar um pouco mais de trabalho, pois você ficará totalmente responsável pela aquisição de clientes para gerar tráfego dentro da sua loja. Uma loja que não tem visitas de clientes, não tem vendas. Então, você terá que disponibilizar uma verba para investir em marketing e definir quais serão as estratégias para divulgação da sua marca e dos seus produtos. Porém, ter uma loja virtual própria hoje é muito mais fácil e acessível. Eu ainda vejo muitos lojistas com algumas barreiras e medo de iniciar a sua própria loja virtual. Mas como eu acabei de comentar, hoje está tudo muito mais simples. Existem plataformas de e-commerce que já fornecem toda a estrutura necessária para que você tenha a sua própria loja virtual. E algumas delas, como a plataforma da Tray, por exemplo,
conseguem facilitar muito a vida do lojista. Na plataforma de e-commerce da Frei, o lojista tem disponível integração com os principais marketplaces do mercado, o que possibilita uma grande facilidade na gestão dos anúncios, pois basta você cadastrar um produto na sua loja virtual e com poucos cliques você manda ele para os marketplaces que estão integrados. Além disso, a plataforma possibilita administrar o Mercado Livre e outros marketplaces dentro do próprio painel da loja virtual, sem a necessidade de abrir várias outras abas. Outra quebra de barreira é a facilidade de ter um layout, a parte visual da sua loja. Agora, você não precisa mais fazer um investimento alto, pois existem templates prontos que você pode comprar por um baixo custo e você ainda tem autonomia para realizar edições básicas e deixar a identidade visual com a cara da sua marca. E para te ajudar a dar um pontapé inicial nas vendas da sua loja própria, plataformas como a Trey possuem integração com o Google Shopping, o que possibilita criar uma campanha patrocinada de máxima performance, ou PMAX, como é conhecida. Para criar essa campanha e ter bons resultados, você não precisa ser um expert em Google Ads, pois a campanha de máxima performance trabalha com a própria inteligência artificial do Google e faz praticamente tudo sozinho. Se você quiser saber nos detalhes sobre a campanha de PMAX, eu vou deixar um vídeo aqui onde eu explico todos os detalhes, ensino na prática como criar a campanha de forma manual e de forma automática. E para concluir essa questão de qual canal será mais fácil você começar a vender, sem dúvida os marketplaces poderão te ajudar a iniciar com as vendas online. E o próximo passo depois dos marketplaces seria então a loja própria e trabalhar ambos os canais em conjunto, pois eles se complementam. Espero que eu tenha te ajudado e se você gostou do vídeo, já deixa o seu like aqui no vídeo e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para receber mais conteúdos que podem ajudar o seu negócio. Um grande abraço e até o próximo vídeo.